Cadê a chave? Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos dar um rolezão de bug. Primeira vez que a gente vai andar no buguinho aqui. Aluguei ele pra andar em Fernando de Noronha. É um buguinho 1600 cilindradas, motorzinho de Fusca, suspensão de Fusca. Deve ser chassi de Fusca esse trem, não sei dizer não. Câmbio 4 marchas, vamos ver como é que é andar de buguinho. Vamos dar um rolezão da hora por aí. Vai virar pra cá, já tá esquecendo que lado que a gente ia. Vamos dar um rolezão, aproveitar a ilha, conhecer um pouco. Se inscrevam aí no canal, que todo dia tem vídeo novo. São 3 vídeos por dia, muito conteúdo diferente pra vocês. Sempre atrás de carros novos, sempre montando vários carros legais. Então se inscrevam aí, deixa o like pra dar aquela força. Meu, esse bug é muito engraçado, velho. Painel de Gol, motor de Fuca, volante sei lá do que, tudo feito de fibra, que é bom demais. Dá aquele rolezão da hora. E aí, amor, o que você achou do buguinho? Gostoso? Gostou do buguinho? Só é meio difícil andar meio bêbado aqui, é meio complicado. Dá medo de andar bêbado e cair? Olha as ovelhas. Se eu tiver meio bêbado, meio cochilando aqui, o motorista vai ter que ficar atento, porque pra cair aqui do lado é fácil. Botar o cinto pra não cair. Toma aí. Bota o cinto que não cai, olha lá. Ó, meu cinto aqui. Tô presa. Tá presa? Ó. Seguro. Não, pegar uma poeira do busão agora ainda pra ajudar. Eu tô com medo de ter uma perereca escondida aqui dentro. Ah, uma tem, eu não sei se tem mais de uma. Vamos dar um rolezão, vamos nas praias. Eu vou gravar um vlog também pra vocês nas praias, pra mostrar como é que é as praias daqui, os rolês e tals. Mano, é bem da hora, velho. Tem muito lugar, tipo, paradisíacozaço assim aqui. Então, nossa, vão acompanhar tudo esses dias. Vai ter bastante vlog de Fernando de Noronha pra vocês, porque vocês estão ligados, né? Não tô em casa, tem que gravar vídeo alguma coisa, gurizada. E aqui o rolê é da hora, vocês vão ver. Partiu. Primeira coisa que você percebe dirigindo isso daqui é que, meu, olha o tamanho da folga, ó. Isso aqui é folga no volante. Então é ruim de você manter em linha reta, sabe? Tipo, ele vai pra um lado, aí você tem que corrigir, ó. Aí vai pro outro, você corrige. Não é aquela coisa que precisa, tá ligado? Que é uma coisa... é bizarro. Os pedais dele, todos eles saem do chão, né? É um pedal bem, bem diferente. É ruim de dirigir descalço que machuca o pé. Mas é melhor que de chinelo, senão é perigoso enroscar, né? Aqui na ilha, a galera fala que precisa usar cinto, mas ninguém usa não, mano. Ninguém usa cinto aqui não. Oh, até porque o cinto desses bug aqui é... o cinto é só em cima, só. Que não faz nenhum sentido. Imagina, você bate e escorrega pra baixo. É só na maciotinha, ou na aceleradinha. Pá! Terceira. Quarta. Vou começar a frear porque eu não confio no freio de trem, não. E não dá pra confiar mesmo, mano, porque eu freiei tudão. Ah, muito bom. É estranho engatar as marchas nesse câmbio aqui. Dá medo de engatar a marcha errada, então eu sempre troco a marcha com cautela. Porque tipo, o jeito das marchas entrar, tipo, o câmbio é meio perdido. Não é aquele câmbio que você engata certinho. Os engates são tudo imprecisos. Que pode ultrapassar? Não, não pode. Ela tá rebocando o bug aqui, ó. Esses bugs, a maioria tem reboque. Tem um negocinho na frente ali pra rebocar e um negocinho atrás. Esse aí foi delete. Bug a menos. Aqui no banco de trás, a galera senta em cima ali, né? Não senta no banco em si, porque senão não cabe as pernas aqui atrás. Também não vai dar pra passar. O painel é de Gol G3, mas nada, só o marcador de combustível funciona, graças a Deus. O resto não funciona nada. Olha lá.
porta-treco aqui do lado. Eu usei pra guardar a GoPro ali, é bom. Pelo menos não molha. Olha o cheiro. Pipoco, guri. Nossa, essa embreagem machuca o pé pra caramba. Eu já tentei fazer heavy match nesse câmbio aqui pra ver se ele não raspa pra reduzir, mas raspa do mesmo jeito, ó. Quer ver? Eu quero engatar segundo, ó. Viu? Não tem como não. Ele, de qualquer jeito ele raspa. Isso aqui é uma. É a termoelétrica. Toda a energia aqui da ilha é tudo a diesel, né? Eu acho que é reto aqui, não é? Dá pra ir por aqui ou por aqui? Vamos por aqui. Pegar um caminho diferente. Menos frio. Antes estava frio, não dá pra andar rápido não. Só puxar o freio de mão. Um dos meus medos desses buguinhos é capotar. Aqui é o aeroporto. Queria que esse painel funcionasse. Ia ser mais da hora se o painel funcionasse. Aonde? Pra ver a placa, ué. Você é louco, se a gente entrasse por lá, a gente ia cair numa pindaíba desgramada ali, só rua ruim. A capacidade de fazer curva disso aqui é limitada. Aqui, a cabeceira da pista é aqui, ó. Nó! Deve ser louco ficar aqui vendo os aviões passar, hein? A cabeceira da pista passa em cima da estrada, velho. Aí, ó, a pistona, ó. Aqui? É aqui, aqui? Certeza? Ui. Certeza? Sim. De UTV aqui deve ser muito louco, né? Você imagina andar nessas estradinhas de pedra, de terra assim. Andar no 12 nisso aqui deve ser muito legal. Aqui pra ter acesso precisa do cartão do parque. Tá com o cartão aí? Beleza. É, aqui todo lugar que você vai, você paga. Praticamente. E geralmente tem que ter o cartãozinho do acesso do parque. Que é cento e quantos reais? 165, né? 165. Pra quem é brasileiro. Pra quem não é brasileiro, paga mais caro. Aí é 300 e pouco. É o dobro. As casinhas da hora aí, ó. Esse buguinho é ruim na estrada de terra, hein? Tá louco, viu? Tanto que balança. A gente vai fazer uma trilha com ele depois. Vamos pegar umas ruas com barro, fazer umas trilhas com esse buguinho. Vai ser da hora. Aí chegamos na praia. Qual que é o nome desse aqui, amor? Cacimba do Padre. Cacimba do Padre. É a famosa praia que tem os dois irmãos ali. Aqui é legal porque tem duas praias. Tem a do lado ali que a gente vai agora. E tem essa daqui também. Essa... Aquela do lado ali só tem como acessar pela trilhazinha. Tá vendo que tem uma galera lá em cima do morro lá, ó? Ontem tinha pouco caranguejo lá, né, amor? Graças a Deus. A gente não chegou até a outra praia, porque era final de tarde, a maré tava alta e tinha muito caranguejo lá. Tava escuro já. Não dava pra ir, não. Hoje vamos ver. Vamos pela areia mais dura ali, mais fácil de andar. Essa praia aqui, galera, é paradisíacazaça. Não tá exatamente sol aqui. Aí o mar não fica tão bonito como poderia estar. Nossa, o cara acabou de tomar uma... Nossa, um caixote ali, pelo jeito. Essas ondas são, mano, são gigantescas. Tem umas ondas aqui cabulosas. Ontem tava dando uns 2 metros de onda aqui. Tô louco. A visão mais bonita dessas duas pedras é da outra praia ali. Se a gente ficar lá um tempo, a gente vai conseguir ainda pegar um solzinho pra... Meu, é hard a subida ali, pelo jeito, hein? Meu, é hard. Da hora. Você é louco, é surreal. Tipo, nem parece... Olha que da hora. De verdade, nem parece Brasil aqui, tá ligado? Nem parece o que a gente tá no nosso planeta. É muito louco. É um local muito aleatório.
Oi? Você tá gravando? O que, que eu tô fazendo? Ah, você tá... Eu tô gravando. Pra que lado que é? Pra aqui. Por aqui mesmo? Vai, Carlinha. Carlinha travou. Segura aqui no pé, no tornozelo. Amor, você tomar um rolo aqui, vida. Vai, pra lá, pra lá. Meu Deus, você olhou pra trás, que lindo. Vai, sobe aí. Só não cai, hein? Se eu só me derrubar também, não dá. Vamos parar aqui um pouco pra dar uma olhada. Caraca, bicho. A altura é o vento, mas deve estar... Olha que louco. Lugar lindo da desgrama. Ali deve ser mais da hora ainda, pelo jeito. Ah, tem pouca faixa de terra. Eu acho que é pra lá que desce. Não sei não, vamos ver. Tá fazendo foto aqui. Ah, aqui já tem a visão top da... dos dois negócios. Aqui a Carlinha vai querer tirar 102 mil fotos. Graças a Deus. Deu pra cansar. Tem um pedaço do chifre ali no galho. Olha que louco. Demos uma volta aqui, uma plaquinha de correnteza. Aqui dá acesso à praia. Tô suando também, tá calor, hein? Natural ali, da hora. Ó, estamos chegando aqui na praia. Muito louco. Tem esse caranguejinho aqui, ó. Se pegar ele é 10 conto de multa, ó. Coisinha linda. É mó bonitinho. Caranguejo, caranguejo. Parece que até alguém cortou a pedra aqui, né? Legal. Mais caranguejo. Já chegando na praia. Bora, Carlinha, tá pronta? Pra quê? Pra tomar uns caldo, ué. O araqueto, o araqueto, quando toca, deixa todo mundo pulando. Ó, bate onda aqui, tem que passar na hora certa. Só porque eu falei. Vai, Carlinha, vai, Carlinha. Vai perder o óculos, Carlinha, tá caindo. Meu namorado é um onda! Da hora. Ah, queria molhar meu chinelo ainda. Vem, vem, vem. Carlinha apanhando pro negócio. Na frente deve dar as fotos zica. Eu vou deixar meu chinelo aqui. Bem lá pra cima, pra não ser pego pela maré. Nossa, olha o tanto de areia que tem no meu chinelo já. Sua mãe já pega o seu aí, peraí. Tem um bichinho bem solado. Que bichinho? Um bichinho. Não, um bichinho não dá nada. Atrás de você. Cadê? Nossa, você tá dizendo que óculos. Aqui. Ah, tá.
Que massa, ele respira pelas costas, olha lá. Olha lá. Que da hora. Deixa eu colocar meu chinelo aqui, direito. Não quero perder ele não. Pronto. Dá o seu aí. Vamos lá. Aí, agora sim. O chinelo da Carlinha, se tu perder, não tem problema. Só não pode perder o meu. Nem ouviu. É bem melhor pisar de descalço nessas pedras aqui do que de chinelo. Eu tô largado o chinelo lá pra trás. Nossa, água quentinha, cara. Que delícia. Tem que olhar pro chão pra não bicudar nenhuma pedra. Cara, eu queria muito tacar minha máscara, velho. Que droga, esqueci ela lá em Campo Grande. Vacilo. Que vacilo, meu. Tem mais uma praia pra lá, hein? Aparentemente. Será que é ali? Putz, se for ali, a gente fez a boa, então. Ali é onde eu queria ir. Não é do padre, é do galeiro. Meu, que lugar maravilhoso. Isso é louco. Olha isso, se liga. Amor, acho que não vai dar pra gente voltar. Ele acha que ele pode tudo, ele é o poderoso. Ai, meu Deus do céu. É você que é muito cagona, tá louco. Carlinha brigando comigo ao vivo no vídeo. Não é nem por aí que ele voltar. Não é por aí, não tô voltando. Ué, o cara falou, o cara entrou? Todo mundo entrou? Olha que peixe lindo, mano. Que lugar bonito, velho. Uma piscina natural lindaça demais. Tem uns peixes que parece que mora só aí, pelo jeito. Gente, eu não lembro por onde eu vim. Deixa a vida me levar. Vida leva eu. Vai ralar a bunda. Carlinha desceu. Começou a chover. Do nada. Preciso guardar o celular. Não confio que ele é prova d'água, não. Um puta praia. Meu, as ondas agora estão cabulosas. Tá quase no horário da maré cheia. E começou a cair o mundo. Olha isso. Nó! Carlinha tá em choque, parça. Vai, Carlinha! Fica em choque, não. Oh, a zona aqui em Fernando de Noronha são gigantescas, isso é louco. Muito da hora. O meu medo é escorregar numa pedra dessa e dar com a canela, tá ligado? Puta, não ia ser nada gostoso. E eu não tenho nenhuma mão pra apoiar ainda, né? Eu tô com uma mão segurando o celular, outra segurando o chinelo. Quero ver uma onda estourando aqui. Vou esperar. Olha que lindo o céu caindo, olha o tanto de água que tá caindo, que da hora. Nossa, começou a chover pra cacete agora. Celular delete. Como que o mar continua bonito mesmo com a chuva, né? Olha a cor do mar, que louco. Parou as ondas, caramba, não é possível. Vou ter que vazar, tá chovendo muito. Aí a vista daqui de cima, tipo, é entre as... as duas praias, essa daqui. Agora tá começando a abrir o sol, tá parando de chover. Olha o tamanho das ondas ali, cara. Deixa eu ver aqui nessa pedrinha aqui, essa pedrinha aqui é da hora. Olha que louco. Olha que lugar sinistro. Ó, pra lá tá chuva, pra cá tá sol, tesão. Vambora. Chegamos aqui na praia do Bode agora. Tipo, tem que parar o carro lá em cima e fazer uma trilhazinha pra descer. Só começou a chover pra cacete. Aí, tipo, aqui não tem um restaurante, tá ligado? Pra comer. A gente vai em outro lugar pra conseguir almoçar agora. Mas é da hora a praia, ó. Bem legal. Tem...
Ali no cantinho ali falaram que tem uma piscina natural muito louca, queria ir lá ver. Mas como tá chovendo, não vou agora. E legal que aqui tem as. Tá vendo? Tá vendo esses negocinhos? Ali tem um ali, ó. É tudo ninho de tartaruga. Olha que legal. Que louco. Tá vendo? Tudo aqui é tudo tartaruga, ó. Muito legal. Aí o pessoal protege os lugares cercam. Depois elas. É, geralmente sai de noite, né? As tartaruguinhas saem, vai tudo pra praia, pra água. Muito louco. Ó, viemos almoçar no restaurantezinho aqui. Mano, da hora. Bom, bonito e barato. Aqui no Porto, ó. Foi o lugar mais barato que eu comi até agora. Ali as embarcações pra descarregar as coisas que trazem as coisas de fora. Que é o Porto, né? Bem legal. Aqui acho que é o pessoal que tá esperando o busão, se não me engano. As pranchinhas. É barco? Ah, pra dar um rolê, né? É porque a galera. Não, os barcos não levam ninguém pra pro continente, né? Só. Tem uma coisa aqui embaixo fazendo barulho. Ó o buguinho. PCY. Mano, muito louco esse lugar. Mesmo lá, tipo assim, choveu e tal, mano, não dá nada, sabe? Tipo, aqui não faz frio. Agora aqui mesmo deve estar tipo uns 24, 28 graus por. Não, deve estar uns 28 graus, 24 não tá nem a pau. Pisei no barro aqui. Bem que não é bosta. Os banquinhos do bug tem que ficar assim pra gente conseguir. Pra eles ficarem secos. Viu? Sequinho. Meu, hoje o dia foi muito louco, cara. Só lugar da hora, só uns passeios zica demais. Você tá maluco, sério. É uns lugares assim que você olha e você fala, meu, não é possível. Ai. Ah, um pouquinho arranha mesmo. Não é possível que esse lugar exista, tá ligado? Tipo, sério, só lugar paradisíaco, zaça, assim, um lugar que você fala, meu, que lugar insano é aqui. Você gosta de natureza, você gosta de ver paisagem bonita, esse aqui é o lugar pra vir. Fernando de Noronha é top demais. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Se inscrevam no canal, já estamos chegando na nossa pousadinha aqui. Meu, melhor coisa, pegar uma pousadinha assim, ó. O lugar é honesto, tem umas. É relativamente barato pra ficar. São uns lugares gostosos. Importante ter ar-condicionado. Ter ar-condicionado, que eu acho que todas as pousadas devem ter, já era, irmão. Não precisa muito mais que isso. Você nem fica no quarto mesmo. Você vai querer ficar no quarto com um monte de lugar lindo que tem aqui. Você não vai querer ficar no quarto. Vai querer passear. Não tô com os aço aqui atrás de mim. Dá pra bater nele aqui. Dá uma manobrada. Ai, meu, muito bom. Direção hidráulica mandou um abraço pra nós. E é isso aí, galera. Se inscrevam aí, cliquem na bolinha pra se inscrever. Gostaram desse vídeo, querem ver mais vídeos aqui de Fernando de Noronha, quer ver uns rolês da hora, clique em cima. E valeu, Trailhead. A gente se vê no próximo vídeo.